No vídeo de hoje você vai ver como um vigilante foi covardemente esfaqueado após ter evitado furto de chocolates em um supermercado. Vamos ver? Vem comigo. Salve, salve! Seja muito bem-vindo! Eu sou Edirlan Soares, você está no canal Vigilante QAP. Antes de nós irmos para o vídeo de hoje, eu tenho dois recados especiais para dar para você. É super novidade, tá? Fica atento para você não perder essa novidade. A primeira grande novidade é que nós abrimos aqui a opção de você ser membro do canal Vigilante QAP. É isso mesmo, você tem agora a oportunidade de ser membro do nosso canal Vigilante QAP, ter a sua assinatura aqui mensal no nosso canal. Como é que vai funcionar a assinatura de membro? É muito simples, você vai simplesmente, vai ter um custo mensal bem simbólico mesmo, para você poder ajudar o canal Vigilante QAP, custa R$ 4,99, é isso mesmo, R$ 4,99, você vai ser um patrocinador aqui do nosso canal Vigilante QAP, vai ser assinante aqui, vai ser membro do nosso canal. Você sendo membro do nosso canal, você tem algumas vantagens. Quais são as vantagens de ser membro do canal Vigilante QAP? A primeira grande vantagem é que você vai ter desconto especial para membros nos nossos cursos. Você vai ter também materiais exclusivos como etiquetas e identificação de membro quando nós tivermos uma live ao vivo. Quando você comentar ali no chat, você vai ter ali uma fotozinha ali, um adesivo diferenciado identificando que você é membro, e você também terá prioridade nas minhas respostas no chat. Isso é só o começo, vamos trazer muitas novidades para você que é membro. Então, se você quer ajudar esse canal aqui a manter esse canal aqui, né, a gente que trabalha aqui com materiais de primeira para trazer uma qualidade de excelência para você, você vai ter vários benefícios para você que é membro, né? Estamos começando agora, vamos trazer vários outros benefícios, como conteúdo exclusivo para quem for membro. Então, preciso do seu apoio aí. Tem um botão aqui embaixo, aqui, ó, é só você clicar ali, ó, ser membro, e você já vai poder ser membro do canal Vigilante QAP, beleza? Outra super novidade é que nós vamos lançar o curso Segurança Escolar, um curso de especialização específica para quem trabalha na escola. É um curso tanto operacional como administrativo. Ele vai servir tanto para o gestor quanto para o profissional de segurança. Isso é muito importante. Tem muito gestor que não entende nada de segurança privada, e ele vai poder ter ali a aprender como administrar o serviço de segurança dentro da sua escola, e nós vamos lançar no próximo dia 8. Então, aqui na descrição tem um link do nosso grupo VIP para você poder participar, que já vou começar com uma super promoção exclusiva para quem está dentro do grupo VIP. Então, não fique de fora. O link está na descrição. Entre lá e você clique lá no grupo VIP para você não ficar de fora, beleza? Vamos para o vídeo de hoje. Olha só, infelizmente, uma grande tragédia aconteceu, né? Nós fomos surpreendidos com essa notícia que deixou toda a categoria triste, onde um vigilante que estava trabalhando na frente de loja de um supermercado, ele evitou o furto, né? Evitou o furto ali, o criminoso ali que furtou acabou saindo do controle dele, saindo dele e fugindo. Só que covardemente, esse indivíduo aí, esse bandido, né, ele voltou e esfaqueou o vigilante. Cara, muito triste isso. O vigilante estava fazendo o seu trabalho na frente de loja. Já vou mostrar o vídeo para você, para a gente poder acompanhar e aprender alguma coisa aqui. Infelizmente, nosso colega perdeu a vida dele, mas qualquer profissional de segurança privada está sujeito a isso. Quanto mais nos dias de hoje, onde tem muita impunidade, banalizou a questão do bandido, do criminoso, né? Não tem duas semanas que nós vimos que um criminoso foi muito bem tratado numa audiência de custódia, onde ofereceram para ele um cafezinho e um agasalhozinho para se proteger do frio, né? Enquanto ele tinha tirado a vida de um policial. Então, a vida do profissional de segurança, tanto pública quanto privada,
não está valendo muita coisa, né? Os criminosos estão sendo muito bem tratados e o profissional está perdendo a sua vida, infelizmente. Vamos para o vídeo, né? Não é um vídeo legal de assistir, mas a gente precisa mostrar a realidade da área de segurança privada. Vamos lá, você vê aqui o vigilante aqui à frente de loja, né, de um supermercado que todo mundo está acostumado. Eu espero que esse profissional tenha sido um vigilante mesmo, porque eu acredito que seja, porque fiscal de loja não pode fazer abordagem. Tá? A Polícia Federal fez uma grande operação chamada Segurança Legal, onde tirou, né, muitos fiscais de loja que trabalhavam fazendo esse tipo de serviço que é de vigilante. A abordagem quem pode fazer é só o vigilante. Então vamos ver como é que funciona o trabalho aqui. Um segurança de supermercado em Vila Isabel, no Rio de Janeiro, foi brutalmente assassinado a facadas. Imagens da câmera de segurança revelaram um trágico momento. Bem, aqui circulou aqui o vigilante de branco, tá? E o indivíduo aqui que tirou a vida dele de amarelo aqui. Jorge Luiz Gomes da Silva, de 29 anos, foi preso em flagrante após matar o segurança Hildo de Oliveira Torres. Nas imagens, a gente vê Jorge tentando deixar o mercado, mas sendo impedido por Hildo, que o revista e encontra barras de chocolate escondidas. O suspeito, com histórico criminal, escapa, porém retorna e ataca Hildo, que tenta fugir, mas é atingido fatalmente. Hildo foi socorrido, mas acabou não resistindo. O Aqui é a hora criminoso que ele anota vem. comuns e anotações criminais e... Ó, o bandido tá vindo aqui, ó. E ele vai vir em cima do vigilante que tá aqui e vai esfaquear ele. Agora responde por homicídio. A Rede Guanabara lamentou a perda do Nesse momento ele esfaqueia o vigilante. funcionário. Mais uma vez. Você vê que o vigilante aqui, ó, no canto, ele coloca a mão no peito onde ele tomou a facada. Segurança de supermercado. Cara, é um vídeo rápido, né? Tem uma matéria que ela é até mais completa do SBT, onde informa que esse indivíduo aqui que esfaqueou o vigilante, ele tem 29 anos e ele tem 29 passagens pela polícia. Essa foi a informação que no vídeo do SBT, se você pesquisar aqui sobre essa matéria, você vai ver. 29 passagens pela polícia, ou seja, esse indivíduo, ele foi detido 29 vezes. Como é que é o procedimento no supermercado? No supermercado, você aborda, né, o indivíduo, configurou o furto, chama a polícia vai levar ele, vai atuar ele, né? E a maioria das vezes, o segurança fica na delegacia e o indivíduo já é liberado antes mesmo do segurança que foi lá fazer o boletim de ocorrência. Esse cara, ele tem 29 passagens pela polícia. Então isso mostra que nós temos uma lei frouxa, né, que não consegue segurar o criminoso preso. Eles se sentem à vontade. A impunidade faz com que eles cometam esses crimes bárbaros. Se ele tivesse ficado preso, né, não digo nem da primeira vez, porque imagina, se eu não manter um cara preso, corre de um chocolate. Mas vários crimes ele cometeu. Então, pela reincidência dos crimes, fizesse com que ele ficasse preso, o vigilante não teria perdido a sua vida. Então, obviamente, ele foi preso, tá? Tem uma matéria completa do SBT, eu não coloquei aqui porque é muito grande. Esse vídeo ia ficar muito grande com informações repetidas. Ele foi preso. Só que ele vai para uma audiência de custódia, né? Possivelmente vai ser oferecido para ele um cafezinho, vai desligar o ar-condicionado, vai ser muito bem tratado. Logo, logo, infelizmente, corre o risco dele estar solto, mais uma vez livre para cometer esses tipos de abuso. Infelizmente, aqui não tem muito o que ser feito, que o vigilante, desarmado, não tinha um armamento ali para ele poder se proteger. Não tinha uma tonfa, nada, não consegui identificar uma tonfa com ele. Fica até aquela dúvida, será que era vigilante mesmo? Acredito que sim, porque fiscal de loja não pode fazer abordagem igual ele fez aqui, né? E Edilano, esse tipo de situação, como é que vai agir? Tem, cara, foi uma ação covarde. O cara perdeu, fugiu, vigilante ainda
Ele fugiu, o vigilante não correu atrás dele. Ele entrou lá dentro do supermercado, sem que o vigilante visse, pegou uma faca e esfaqueou o vigilante, tirou a vida dele. Lamentavelmente, nós perdemos mais um profissional de segurança privada. Isso acontece, infelizmente, devido à impunidade. Os bandidos estão cada vez mais tranquilos para cometerem os seus crimes, né? Infelizmente, cara, eu fico muito triste de dizer isso, que a gente vai perdendo a confiança de que um criminoso vai ficar preso. Quanta injustiça nós temos acompanhado de pessoas que eram para estar presas e estão soltas. E quanta injustiça a gente vê aí de pessoas que muitas vezes não cometeram nenhum crime nenhum e estão presas, né? Um criminoso desse que tirou a vida de um profissional de segurança privada, tem 29 passagens, não deveria estar solto. Mais uma vez se sentiu à vontade para cometer um crime bárbaro desse e tirar a vida de um profissional de segurança privada. A pergunta que fica é: até quando esse tipo de coisa vai acontecer? A gente vê que nem o policial ele está seguro mais. O policial que trabalha armado, os caras se sentem à vontade. O cara que era para estar preso saiu na saidinha para cometer crime. Saidinha. O Brasil é o único país que solta criminoso nessas saidinhas de Natal, do que for. Dia dos Pais. Brasil é o único país que faz isso. O criminoso foi lá, saiu na saidinha, cometeu o crime e tirou a vida de um policial. Nem o policial está livre desse tipo de coisa que acontece. Hoje eu estou aqui mostrando um vídeo, infelizmente, infelizmente, de um profissional que perdeu a vida covardemente, de um bandido que deveria estar preso. E a pergunta que fica: até quando? Até quando a polícia vai continuar prendendo e a justiça soltando? Até quando o vigilante vai prender, vai deter e o criminoso vai ser solto rapidamente? Você imagina, um cara que comete um furto deveria ficar preso um tempo para ele pensar no crime que ele cometeu, mas não, chega lá e já está tranquilo, já sabe. Eu trabalhei muito tempo com o supermercado, né? Eu era supervisor e nós tínhamos nossos vigilantes numa grande rede de supermercado, e a gente passava muito por isso. Você lá detinha o criminoso, ia para a delegacia fazer o boletim de ocorrência, ele saía primeiro que você, muitas vezes. Infelizmente, nós hoje temos esse crime aí que tirou a vida covardemente. O cara foi lá dentro, pegou uma faca, foi lá e tirou a vida de um trabalhador que deteu ele, cara. Criminoso, perdeu. Faz parte. Ele já correu o risco de sair com furto ou não. Mas não, ele foi covarde, sabendo da impunidade que nada aconteceria com ele. Infelizmente, perdemos mais um colega. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje, entrando nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo, são três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora, antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização em liderança. E pensando nisso, para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial, onde eu vou te dar R$ 200 de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo, curso Liderança e Técnicas Operacionais.
com certificado e hoje ainda tem brevê para te dar de bônus. É só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade. É a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas, porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder, um chefe de equipe, liderar uma equipe de segurança. Então não perca essa oportunidade. O link está aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Outra grande novidade aqui no nosso canal é que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços. Aqui embaixo tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante QAP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui do nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também, quer ser parceiro aqui do canal Vigilante QAP, lá também tem o nosso contato para você fazer contato com a gente aqui e ter sua empresa ali como empresa parceira, podendo dar desconto aí para a área de segurança privada. É isso aí, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like, se inscreva aqui no nosso canal, pega o link desse vídeo, compartilhe nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui, a você eu deixo um forte abraço, fui! Até a próxima!